10, isto está com um bué zoom. São 7 menos 10 e eu estou a falar pela primeira vez com vocês hoje. Tenso. Anyways, a minha manhã não aconteceu nada hoje de manhã. Eu acordei às 11 e depois editei e depois tomei banho e lavei o cabelo e depois à tarde fui tirar os meus pontos. Já não tenho pontos, agora já tenho aqui a minha cicatriz toda nice. Entretanto, depois fui sair com a Bruna, fomos ao Palácio de Gelo. Eu já não vi a Bruna há 2 semanas e eu estava a precisar de falar com ela, sabem? Porque a Bruna é a minha conselheira e é quem ouve tudo o que eu tenho para dizer. Então eu tinha de ir falar com a Bruna. Então fomos sair, lanchar e dar uma voltinha. E entretanto, eu aproveitei e comprei uma suéte na H&M. Tipo, não é nada especial, é literalmente só uma suéte branca. Foi na parte de homem, mas eu gostei imenso. É super suave. É tipo... é quentinha por dentro, tem pelinho, e foi uma compra muito incrível. E porquê é que eu fui comprar esta suéte? Primeiro, porque eu não tinha uma suéte branca e eu queria uma suéte branca. Hoje vou ter concerto às 9 e temos de ir de branco e eu não tinha uma cena branca. Então pronto, juntei o útil ao agradável e fui comprar uma suéte branca. Ou seja, quais são os planos para agora? São 7 menos 5 e eu tenho de jantar, trocar de roupa. E tenho de estar às 7h30 no multiusos, porque vamos ter um concerto aqui com os coros de Viseu e não sei o quê, vai ser muito giro. Então, já, esse é o plano para a minha noite. Vou só mudar de roupa, depois já falo com vocês. 2 segundos. Uau, o carapuço. Para mim o carapuço, tipo, é essencial numa suéte. Se o carapuço não é fixe, não curto, tipo, nem penso 2 vezes. E este é fixe. Boa compra. O que é que eu vou fazer agora? Vou tirar a maquilhagem que eu tenho, porque eu não gostei da maneira como ficou, não gostei. Tipo, assentou mal na minha cara, não sei o que é que aconteceu. Então eu vou fazer outra vez. Fomos interrompidos. Tudo é conteúdo, tudo é conteúdo. Até pôr os óculos. É o que dá ser cego. É o que dá darem-me partituras para a mão que eu não consigo ler nem. Blind. Já está. Que bom! Opa, não consigo fazer assim! Ai, peraí, agora consigo, mas...
perceived as high maintenance is merely attention to detail and generosity of spirit. Sky Showtime. Ficaram sem gelo, tem mais.